Da série Receitas para a Copa, você já imaginou fazer um salgado com apenas dois ingredientes? Gente, mandioca com queijo coalho e matilate é o melhor salgado da sua vida. É muito fácil fazer. Vem comigo que eu te ensino. E para começar, vamos ralar o queijo coalho e matilate. Gente, esse queijo coalho, sem brincadeira, é o melhor do Brasil. Mandioca já cozida e ainda morninha, vamos temperar com sal e pimenta e agregar o queijo coalho. Tudo bem misturadinho, agora é só dispor a massa em um refratário coberto com papel filme e levar para gelar. Faça os cortes e leve para air fryer. Gente, menos de 10 minutos, olha essa delícia! Sem brincadeira, é um dos melhores salgados que eu já comi. Matilate, há 50 anos, a gente faz sorrindo. Doar órgãos é fazer valer sua vida através de outras vidas. É saber que o ponto final de uma história pode ser o início de várias outras. É escolher dar uma nova chance para quem fica. Fale com a sua família e informe sua vontade de ser um doador. Afinal, são eles que vão decidir por você. E saber que esse é um desejo seu faz toda a diferença. Doação de órgãos. A vontade é sua. A decisão é deles. Fale com sua família. Uma campanha dos hospitais da Fundação Padre Albino. Basquete, vôlei, futebol. Aqui o seu esporte preferido é show. Esporte Show. Esporte Show. Praticar esporte é saúde. Praticar esporte também é show. Esporte Show. Esporte Show. Show. Tudo em roupas e artigos esportivos. Esporte Show. Aqui o seu esporte é show. Show. Esporte Show. A Netflix informa. Evite aglomerações. Pague seus boletos online através do site netflixbr.com. Conheça nosso site. Tem muitas novidades e promoções. Netflix, a melhor internet de fibra ótica e o suporte mais avançado para você navegar com ultra velocidade. Ligue agora 10617 ou adicione nosso WhatsApp 17988280000. É Netflix. Agora sim estou com o microfone. É isso aí, galerinha, tudo bem com vocês? Estamos aqui em mais uma quinta-feira sem freio, certo? E temos aqui duas convidadas especiais nesta quinta-feira. Vamos lá, eu busquei no Facebook e no Instagram algumas informações de vocês. Meu Deus! Jornalista Natália Ziviani, diretor do departamento de publicidade e mídia do Ideal Mídia AD, apresentadora da empresa Café Negócios e Verdades, apresentadora do podcast Sem Mimimi, estudou na instituição de ensino IMSFAFIC e frequentou Nicola Mastercola e é casada. Agora da Patrícia Abreu, achei pouca coisa, viu, Patrícia? Eu não tenho pouca coisa, não. Criadora do conteúdo digital, digital influencer, provadora, moda, make e lifestyle. Sim, pessoal, é isso aí. Tudo isso aí é a Patrícia Abreu e a Natália Ziviani. E hoje também estou com eles aqui, Dani Xavier e Leandro Rocha, com vocês. Boa noite, Catanduva. Boa noite da região. Prazer imenso estar com vocês novamente aqui hoje. Nessa data tão especial, recebendo vocês aqui. Sejam obrigada, bem-vindos. Obrigada. É, nesse dia maravilhoso aqui na página Acorda Catanduva e região. Dani? Alô, Catanduva e região. Saudade vocês, povo. Falei na terça, né, gente? Mas acontece. Coisas da vida. Pode conversar sobre isso. Hã? Depois a gente fala sobre isso. Eita! Então, como a Abimael falou, estamos aqui hoje com a Natália, que é jornalista, e a Paty, que é digital influencer. Hoje, nós vamos entender um pouquinho do que é levar até você a informação de forma clara, objetiva, de ambos os lados, né? Do lado do jornalismo e do lado do digital, porque ambas, nada mais, nada menos, vendem a imagem, né? A imagem, o produto, o conteúdo, né? Tem que ter aquele toque de confiança, né? Exatamente. Eu falo acima de tudo, com certeza. Tanto o jornalismo quanto o digital necessitam de confiança. Boa noite, meninas. Boa noite. Boa noite, tudo bem? Tudo bom. Natália, começando por você. Essas coisas me desconcentram, gente. Então deixa eu mandar um abraço pra Tiziane, Jefferson Souza, nos assistindo. Quem é?
Tiziane Jefferson Souza. Ah, tá. É, eu tava olhando outra coisa. Ô, Natália, pra você, então, ser jornalista, são quantos anos de faculdade e você tem alguma pós em alguma coisa? São 4 anos, né, de faculdade, não tenho pós, não fiz nada. Assim que eu me formei, já comecei a trabalhar. A gente faz estágio, né? Então, não sei se vocês se lembram da antiga, extinta TV Opinião. Não, a gente lembra, sim. Lembra? Lá, da época de vocês, né? Então, comecei lá, eu era repórter, e aí eu vou falar uma coisa, gente. Eu era repórter, eu era produtora, eu era motorista. Quebra-galho. É, e eu que fundi a Elba, lembra daquele carro? A Elba. Vocês lembram que tinha TV Opinião, tinha uma Elba? Ai, eu era criança naquela época. Do que é isso, não, Dani? Eu lembro de ver o pior. Meu Deus! A criança, você é mais velha que eu? Não, não tô. Na cara dura ainda. Não vem xingando a gente, não. Ai, eu... é isso, que no ao vivo não tem nem como voltar atrás. Eu tinha 18 anos, foi o primeiro carro que eu dirigi. Falaram, não, você tem que se virar, porque o cinegrafista, ele já era muito velho, mas ele não dirigia o Júnior. Mas ele vai ser tipo o seu copiloto, ele vai te ajudar ali, ele vai te dar as instruções. Eu tinha a carta, mas eu nunca tinha dirigido. Você acreditou? Falei, beleza, né? Se ele tá confiando em mim, vambora. Aí aquele carro que era, né? Hoje nem tem mais a Elba. Então ele era como se fosse conhecido assim, o carro da Enca, porque era tanta fumaça, então ele já fazia o papel de matar os mosquitos, né? Sucém, na verdade. Sucém, né? Isso. Então comecei lá, né? E foi uma escola, né? Uma escola para mim, porque na faculdade você aprende uma coisa. Teoria, né? Tudo que, teoria. Que na verdade, né? A gente vê que. Na prática é outra. É furada. Né? É furada. A verdade é que você aprende na prática, né? Então, por exemplo, na faculdade eles falam assim, o jornalismo ele é independente. Mentira. Quem comanda ali um jornal é o comercial. O jornalista, ele não pode ter a opinião dele, né? Então, a gente, assim, é comandado, né? Aprende, mas não. Não. A TV e o Leandro, a gente quer ver. Você que. É uma arma. Eu trabalhei 8 anos em rádio, sei como que é. É, só que aí tem aqueles que comandam você, né? Então, eles falam: isso aqui, dessa pessoa você não pode falar mal. Essa você pode. Ou, por exemplo, prefeituras. Essa prefeitura aqui, vamos supor, essa prefeitura, essa cidade é fechada com a gente. A gente passou por esse episódio há um tempo atrás, né? A gente precisa voltar pra casa, né? Melhor. Vou falar pra você, Natália. Eu sempre tive o sonho de ser jornalista. Sério? O Marcelo Nadalon. Sim, estou. É, meu amigo. Trabalhou de comigo escola. E morou comigo. Era meu amigo de escola. Olha só. E, tipo, tínhamos esse sonho, né? Aham. Uhum. E aí eu engravidei, né? E ele continuou e ele falava Mas pra mim. Mas você é da mesma idade dele? Eu já mostrei de velho, viu? Então, você é bem mais nova que eu. Tá vendo? Não é bem mais nova, não. Na época da TV, não é bem mais nova. Porque eu lembro da TV. Ele trabalhou lá, tipo assim, na época ele já tava saindo da adolescência. Isso, é. Né? Foi quando a gente se despertou pro jornalismo. Quando eu entrei na TVO, eu era estagiária. Ele não fazia faculdade, ele era meu chefe. Ele era o apresentador. Mas você sabe que ele sempre teve esse tino. Quando a gente brincava de jornalismo, assim, sabe? O repórter faz assim, a gente sabe, na escola, tipo, a metidinha do ano vai dar uma entrevista pra vocês. Era essas legal. Coisas. Mas, tipo assim, mais um tempo depois eu me recordo que conversando com a mãe dele, a dona Eliana, ela falou assim, Dani, você não serve pra essa profissão. Porque o jornalista, ele tem que guardar muita coisa pra ele. E você sai descascando todo mundo. E hoje tá um pouco pior. Porque hoje tem internet, eu descasco Hoje mesmo. Você pode. Ah, não tô nem aí. Você pode ser cancelada também, né? Não ligo, ninguém paga minhas contas. Vamos lá pro cancelamento. Acontece muito. E com a Paty, não necessitou de uma faculdade. Porém, a faculdade do dia a dia... É, eu acho que essa daí, né, é a melhor de todas, né? A faculdade do dia a dia. E é corrido, né, Paty? Muito corrido. Graças a Deus. É assim... É que nem eu falo, hoje, todo mundo hoje quer ser uma influenciadora. Realmente, todo mundo pode, né? Ser, desde que você
se encontre naquilo que você vai influenciar o outro, né? Você saiba daquilo que você está falando. Meu nicho ali, na verdade, eu falo de moda, dou dicas de beleza, a motivar a mulher, não só a mulher a se vestir bem, mas sim que ela tem o potencial de ficar linda e não precisa gastar muito. Com certeza. Esse é o meu intuito ali dentro do Insta. E com isso, aconteceu por um acaso na minha vida, né? E com isso hoje realmente é o meu trabalho, eu só trabalho com isso só. Geralmente hoje tem algumas que tem, né, uma outra profissão, né? E aí agrega com ser digital influencer. E no meu caso já não, eu só trabalho com isso. Graças a Deus hoje eu tenho bastante parcerias, inclusive com a maioria são de roupas, nessa parte da beleza. E você faz, né, Catambu e também região. Faço região também. A cidade de Salles também tem um evento em Salles. Faço outros tipos de evento, mas tudo isso levando assim, com que tem um pouquinho de moda ali dentro, né? Algo casa com a outra, né, ali, né? Mas tem que saber daquilo que você tá passando pra outra, né? E exige uma questão de estudo ali. Não adianta eu chegar e falar, essa camiseta que a Dani tá usando é super tendência e não sei falar do tecido dela, ou por que ela vai ficar bonita nela. Não, a gente não tem que usar só aquilo que é uma tendência, mas sim aquilo que fique bem em você, né? E entender também que hoje em dia temos vários, tanto quanto no influencer, quanto no jornalismo, né? No jornalismo nós temos vários tipos de ideias, né? Isso. Várias mentalidades. E no influencer nós temos vários tipos de corpos e vários tipos de conceitos, né? Com certeza. Porque eu falo que hoje em dia tá um mimimi do cacete, que esse negócio chato de você não pode falar. É verdade, gente. Você não pode falar. É uma putaria do cão lá. E continua. Cadê o pé? Porque antigamente você ia brincar na rua, não tinha o gordo, magro, preto, branco. Não pode. Meu Deus do céu. Eu vou contar pra vocês um episódio que eu passei há um tempo atrás, eu não me esqueço, eu queria bater do na mercado? Mãe, não era na filha, era na mãe. A história do mercado. Eu no mercado e a menina assim, andando atrás da mãe assim, um calor, aquele moletom preto, aquele cabelo assim, mas amém, hoje em dia é moda, né? Aí daqui a pouquinho a mãe na fila, sabe que, porque ela tem depressão, porque ela tem isso, porque ela tem aquilo, porque eu não deixo ela fazer isso, porque ela tem aquilo. Eu só aqui, ó, olhei pra cara da mãe e falei, minha filha, ela vai ter mesmo. Ela vai ter tudo isso mais um pouco, uma mãe igual você. É, mas a minha mãe tem depressão de tanto que a mãe põe na cabeça dela. Eu falei assim, o que você tá fazendo? Nossa, eu me revoltei naquela hora. Eu falei, o que você tá fazendo pra mudar esse conceito na cabeça dessa menina? Você tá deixando a menina que... Ai, ela tem isso, ela tem aquilo, ela tem... Não, não tem nada, ela é uma menina bonita. Olha que menina linda, catei o rosto da menina assim, já sai erguendo. Olha que menina bonita, que corpo lindo. Olha que rosto, que olho azul do caramba. Tá se escondendo por quê? Ó, agora se você continuar assim, ó, daqui a pouco ela tá morta. Aí daqui a pouquinho você vai escolher o caixão. Ela já saiu revoltada, nem comprei mais a carne, fui embora. Mas hoje em dia tá esse mimimi. E aí quando você lida com o influencer, você tem que levar pra pessoa aquilo que vai cair nela, né? Que vai cair bem nela, porque eu cai bem pro magrinho, cai bem pro gordinho, eu não tô nem aí. Se eu coloquei a roupa no corpo, gostei. É o principal que eu falo, eu acho que você tem que se encontrar. Eu amei aquele último macacão preto que você postou lá. Grava canela, me patrocina! É isso que eu falo, você tem que se encontrar dentro da roupa, não é só porque ela tá usando, mas sim, você tem que, né, se antenar a isso. E se você falar, não existe ninguém que vai falar pra você, não, mas isso não ficou bem em você. Ou que nem às vezes elas falam pra mim, mas também tudo que você coloca fica bonito. Não, em você também vai ficar bonito, desde que você se goste da forma que você é. E aí é isso que eu falo, a roupa te ajuda, ela te agrega e levanta sua autoestima. Então não vem falar, isso daí é luxo, isso daí é não. Querer se aparecer, é desnecessário. Não, é necessário, isso faz bem pra mulher, quanto pro homem também. Enquanto isso no jornalismo, Natália, a levar a pessoa a informação de que ela pode se encontrar também é muito importante, né? Você tem que saber falar, né? Usar as palavras, porque as palavras, elas podem prejudicar, né? O jeito que você leva. Depende como você vai falar. A pessoa, às vezes, ela se sente ofendida, né? Então, hoje, como a gente tá falando que hoje é muito mimimi, então você tem que saber falar, saber perguntar. Às vezes, a gente vai fazer uma pergunta e
Pra gente é uma simples pergunta, mas pro outro, às vezes, ele se sente até ofendido, sabe? Então, é difícil você lidar com a pessoa, né? Lidar com palavras. Porque quando a gente tá entrevistando alguém, você tem sempre que se colocar no lugar do outro, né? É. Então, às vezes, você tem que fazer aquela pergunta, mas você fala, será mesmo que eu vou fazer essa pergunta? Eu vou constranger a pessoa? Né? Então a gente também se coloca no lugar dela, né? Abordagem também, né, na pessoa aí, né? Depende da forma que você coloca, sim, né? Isso é. Às vezes a pessoa, uma palavra meia que, né, que não sai dentro ali do que ela acha que às vezes pra gente tá certo, e a gente tá colocando de uma forma tão simples, eu falo isso porque pra mim também acontece da mesma forma. Às vezes você tá ali fazendo algo, isso acontece muito, ou eu estou fazendo algo em mim, e às vezes a pessoa do outro lado vê de uma outra forma. Exatamente. É tipo assim, nossa, que absurdo, até escrevem pra mim isso. Então assim, você tem, é um absurdo, às vezes pra ela, mas pra mim não é um absurdo, né? E assim, não de valores, mas às vezes hoje na parte de estética ou alguma coisa que você vai fazer, mas aquilo que tá te fazendo bem não é um absurdo, né? Mas às vezes pra outra pessoa, ou da forma que você mostrou ali, pra ela se torna um absurdo. E é engraçado, por exemplo, no jornal, você tem que tomar cuidado com palavras, com a tua roupa, não pode usar coisas chamativas, cabelo chamativo, brinco chamativo, nada. Mas agora no podcast, né, ali chama Sem Mimimi, então a gente pode fazer esse tipo de pergunta, um pouco mais, né? Então... Eu já não serviria, né? Porque eu já sou aquela que já chega com o brinco lá pra ver lá de longe. Pro jornal você não pode. Eu só não poderia. Então, você aprende isso, tem que ser discreta, porque você tem que passar a informação, né? Então você tá só passando a informação. Sendo a informação. Isso, exato. Agora, ali no podcast, a gente abusa, a gente conversa, sim, a gente faz perguntas. A gente faz brincadeiras, a gente bebe, às vezes fala um pouquinho a mais, né? Imagina. Com certeza. Isso, não me engano, a gente briga. A política também de um prefeito de Catanduva, eu tô enganado. Sim, eu sempre fiz campanhas, sim, políticas, né? Desde que eu me formei. Segue os textos que tem que ser lido todos, sem mudar nada ali, né? Então, política. Você dá hoje seu vídeo e amanhã tem a resposta do candidato contra você. Eu falei que eu não vou mais fazer o que eu fiz nessa última campanha. Eu fiz a campanha do padre. Isso, a sua imagem. Péssimo, que tá... Foi péssima escolha. Na verdade, assim. Aqui vocês falam mesmo, né? Sem mimimi, sem freio, é tudo aí. Jeito aqui pra falar. Sim, a gente fala, o Rafa também fez a campanha e ele fala: nossa, me arrependi completamente. Muito. E a gente se arrepende, por quê? Eu sempre trabalhei em campanha, mas eu sempre fui a repórter, eu sempre fui assim. Eu sempre ficava atrás, né, das câmeras. Agora nessa, se apresenta. Aí você fala mal do candidato A, B, C, pra defender aquele. Mas todos, o texto já vem pronto pra você já falar vem pronto, mal dele, exatamente. Né? Você não pode alterar nada. Você aí não pode alterar nada. Às vezes até a própria agência que manda pra vocês, né? Vem eu trabalhei em 5 prefeituras. Nossa. Graças a Deus as 5 eu ganhei, mas trabalhei com a voz, né? Mas também aqui em Catanduva, teve um tempo atrás uma reunião com a imprensa que nós participamos, né, Abimael? Sim. E tinha esse negócio de... A boa e a má imprensa. Colocar a imprensa tudo nesse pacote. No, né, combão. É um combo da imprensa. O que onde, é ridículo. Somente críticas construtivas poderiam isso não ser existe, feitas isso mediante não é um pagamento no final do mês. Nós saímos fora, né, Abimael? Deixa eu só aproveitar aqui. É conhecido como imprensalão, né? Então, deixa eu aproveitar aqui e mandar um abraço pro Fernando Aguiar, que está aqui nos assistindo. Um abraço. Muito bom, parabéns pelo programa. Pro Gilmar, Patriciane, que falou que amei essa ideia. Tá assistindo. Isso. Cíntia Vieira, Carol. Pátio, minha parceira, amiga super profissional. A Tiziane disse. Vai, Dani, que eu vou arrumar o seu. Eu trabalhei em uma cidade para 2 candidatos. Imagina. Nossa. 2 candidatos. Então, chegava os textos de um, de outro, às vezes tinha que mudar a voz, pegava a voz de outra pessoa aí. Mas é difícil, né? Porque, por exemplo, eu não sei no seu caso, mas quando passa a eleição, você fala mal de geral, todos os candidatos. Você fala durante a eleição também. E aí o que acontece, né? Acabou a eleição, você encontra essas pessoas na rua. Eu encontrei o Rebelato. Eu falei pra ele, eu falei assim, você tá bravo comigo? Porque você tem que falar assim pra ele, não vote no Rebelato. Ele é isso, não vote no padre.
Aí ele falou assim, não, eu entendi que você ali está sendo contratada para falar Sim. isso. Ele falou, eu respeito e pronto. Ele falou, não tem nada contra, mas nem todos aceitam. É, tem alguns que não falam mais comigo. Você teve perseguição? Já, né, ela é pelo perseguição, outro lado, né? Após a política, não? Eu não falo perseguição, mas assim, Portas. É que eles viraram... Você nunca viraram... levou multa no seu carro sem você estar fazendo aquilo? Não, mas não? Que viraram a cara e se puder atropelar, atropela. Sorte sua, porque eu levo multa. Sabia? Política Nossa, é meio... Por que será, Dani? É sério, chega a multa que você não tá nem no lugar. Como você vai provar? É, isso existe mesmo. Nossa, aqui em Catanduva é demais. Eu já tô precisando trocar o carro, porque já começou. É sério, bem. E parece que não se engana, falando de meio de TV, parece que vai vir o SBT pra Catanduva, se não me engano. Ah, é? Né? É? Não tô sabendo, também. É, não se posso falar ou não, mas o Vignoli vendeu aí o grupo de rádio dele, né? Que é a Nativa, e se não me engano, pro proprietário vai abrir o SBT em Catanduva. A filial, né? A filial. É uma emissora muito boa. Boa pra trabalhar. Eu conheço amigas que trabalham lá. É uma emissora muito boa. E ela não é... ela é diferente, né? Por exemplo, a TV Tem, que é Globo, né? É só bate, né? E a gente conhece o sistema Globo, né? Então, eu não confio, não assisto mais, né? Pra quem não sabe, a TV Tem a Globo, ela tem uma torre somente dela em Catanduva. Ninguém rela a mão. Pode acabar a força aqui em Catanduva, somente a torre dela fica no ar. Por quê? Tem gerador. A única torre que tem gerador em Catanduva é a TV Tem. Ah, então fazendo o trabalho deles, a TV né? Tem aqui, Sim. né? Ficou pouco Isso, tempo aqui, eles né? Eles gerador próprio deles, que é lá da Torre das Verdes FM e também ali da SBT Record. A filial Globo só tem somente a torre dela. Ninguém rela a mão, ninguém entra e tem gerador ali. Mas é muito bom saber, porque eu acho que Catanduva comporta uma emissora aqui, Sim. né? Já teve a TV Tem aqui. Eu acho que quanto mais, melhor, né? Porque Sim, eu falo assim pra todo mundo, eu falo Catanduva, a gente não tem que olhar apenas Catanduva. Mas essas cidades também ficam na região, né? Que acabam Sim, vindo pra exato. Catanduva. Que são essas 19 cidades que o sistema de saúde é obrigado a atender. E também né? Catanduva tá vindo mais duas emissoras de rádio FM também. Ah, é? Duas emissoras, uma forte, uma mais ou menos. Mais rádio de Catanduva ainda? Mais duas. Que bom, eu acho que é bom. Eu acho que a concorrência... Mas o rádio hoje deu uma caída, né? Hoje o rádio e a TV também tá indo pra rede social, né? Sim, hoje, exatamente. Eles fazendo um trabalho, a rádio principalmente, tá né? Pra rede social. Porque a molecada de hoje em dia, né? Tem filhos? Tem uma filha. Vê televisão? Não, só... É isso que eu ia falar agora, que nem... Tem uma TV em Catanduva, né? Mas quem assiste? Pessoal né? não assiste. Não, hoje em dia, eu tiro lá por casa. É Netflix, Globoplay... É, isso que eu ia falar. Mas então, tem Telecine. Quando assiste Telecine, entendeu? Mas eu acho assim, que às vezes uma emissora maior, que nem SBT, aí tem às vezes um outro tipo de conteúdo que às vezes interessa mais, né? Para as pessoas do que só... Por exemplo, a Globo tem audiência dela à tarde, as mulheres vendo novela, né? O jogo, os mas homens eu acho que vendo caiu um pouco. Mas viu? Jogo agora por causa da Copa também, né? Eu acho que eu gostava muito de novela. Eu não assisti mas hoje em dia. A última novela que eu assisti, eu não lembro o nome dela, mas lembra aquele lá que tinha o Félix Gay? Você lembra? Eu amava aquela novela, eu amava aquele personagem dele. Matheus Solano. Foi a última novela que eu assisti. Hoje, se você chegar em casa, vai me ver reprisando o Rei do Gado. Mas é porque eu gosto dessas novelas antigas. Mas pegar uma novela nova... Porque, gente, a putaria é às 6 da tarde. Vamos você tá com um filho em casa, você abre a TV, assim, uma cena de sexo explícita. Mas eu acho que... Em casa, não é? Eu acho que eu deixei de ver novela, essas coisas, desde que eu comecei a ficar mais forte na parte do digital... Que hoje, na verdade, eu assisto o Instagram, né? Hoje o que a gente faz? A gente senta até na frente da televisão, mas a gente fica no YouTube, TikTok, nas redes Instagram. Nas redes sociais, não adianta, E sabe, eu tenho observado assim, você vai em uma clínica, em algum consultório, a televisão tá ligada, mas ela não tá mais na Globo. Ela tá... em rede social, tipo Jovem Pan passando. Deles também, né? Em filmes. Então eles não estão mais passando o Globo, né? E eu acho isso ótimo. Ou às vezes até eles colocam, já vi isso, eles colocam conteúdo da própria
clínica que você vai, entendeu? Sim. Passando ali todo momento, ou às vezes tem algo interessante de alguma reportagem, aí eles transmitem, eu já reparei isso. E revista, acabou, né? É, acabou. Tinha também a TV do Terminal, do Laerte, eu acho que não funciona mais, né? Acho que ele tava vendendo ou vendendo. Então, você fazia na Natália a TV do original, do Terminal? Do Laerte, não, a TV... Não, nunca fiz. Não? O que eu fazia era a TV... Isso, o que eu fazia era a TV Prefeitura... E aí a TV Prefeitura passava em todos os postos de saúde, passava no terminal. Então, todo mundo me conhecia lá, a menina do terminal. Por quê? Passava no terminal o dia inteiro. E passava nos postinhos de saúde. Então, passava dentro da prefeitura, tinha televisão lá, passava tudo o que estava acontecendo na cidade. As obras, as inaugurações, tudo que estava acontecendo. Na época ficava, do prefeito... Na época do Macchione. Isso. Primeiro, a segundo mandato dele. Lembra, primeiro. Aí o Vignoli foi e tirou. É. A gente tira ele... assim, ó, o bom e o ruim. É, né? O primeiro que ele foi bom, aí ele ficou mais outro, né? Então eu fiquei nesse período. Depois que ele voltou e ele foi caçado, já não tava mais. Nossa, que merda aquela cassação, né? Pra botar a prefeita do joinha, foi uma lástima, né? Nossa senhora, gente do céu. Aquele cara que tava no sinal, sabe, fazendo aquele... Sim, é ele verdade. Ele aprendeu a fazer com a Marta, aquele joinha lá. Ele tá preso. Não, foi solto. Eu encontrei no fórum, fui lá. Mas se pergunta pra ele se ele queria trabalhar, carpir um mar. Ele tava preso. Tava preso. Não, vamos lá, vamos carpir, né? Ele vai fazer assim. Mas aquele joinha aprendeu com a Marta, eu tenho certeza. A prefeita do joinha. Ou ele foi pedir ajuda pra ela, deu um joinha. Conta a história, filho. Vai, conta a história. Ó, eu tinha um problema lá na minha casa de inundação de água. Porque não tem galeria de água e esgoto, só cobram, né? Mas não tem a galeria lá, no Pachá. Então, quando chove, aquela rua... Mas ainda não tem? Ainda não tem. Quando chove, a rua vira um rio. E as casas que são mais baixas do que a rua, acontece o quê? A água entra tudo pra dentro. E aí, um dia, eu cheguei do serviço revoltada, porque eu já vi a inundação da água. Eu falei, ai, a casa vai estar naquele modelo, batata, né? Perdi móveis. Nossa, gente! Todo ano tinha que comprar cama, guarda-roupa, sofá. Todo ano. Porque tá que nem o pessoal de São Paulo, então. É. E aí um dia eu mandei um vídeo pra ela. Falei, Marta, você tem que resolver isso aqui. Ela fez um joinha. Não, ela foi ela uma ótima prefeita, né? É, foi. Aí, outra vez, eu mandei outro vídeo pra ela. Aí um dia eu falei pra ela, falei, ah, você pode ser eleita prefeita do joinha. Porque vai pra puta que pariu, não sabe fazer nada, você sabe botar um joinha. Não, eu vou aí olhar. É. E foi? Até hoje, senta e espera. Mas isso que a gente fala até, por exemplo, vindo uma emissora pra cá, igual a SBT, você tem aonde cobrar, tem aonde ligar e falar, ó, vem mostrar o que tá acontecendo. Porque aqui hoje em Catanduva tem o quê? Tem a TV da NET. Né? É, pode ser. Também tem essa, porque ele não vai investir na TV da Beth, ele vai investir numa emissora que tá por aqui. Qual que é a nova TV? Ah, é da Beth? Eu acho que o conteúdo da nova TV, eu acho assim, que eles conseguem fazer. É da Beth. Eu gosto do trabalho da Natália, eu gosto do trabalho do Tom. Eu não assisto. E também que a Catarina tem um sinal de televisão aberto, que é do Rodrigo Gavas, porém acho que ele tá vendendo. Tem um transmissor ali. Ele tá vendendo somente o sinal dele aí. Mas eu gosto do trabalho da Natália e do Tom ali. Eu acho que eles fazem um trabalho muito legal dentro do que eles têm ali, sabe? Eu acho que é legal falar um pouquinho do trabalho deles. Sem falar que eu amo o Tom entrevistar, falar assim. Eu sou apaixonada pela dicção dele. É raro você ver um jornalista ter uma dicção boa assim. Às vezes o jornalista fala assim no atropelo, sai enrolando tudo, né? Aí você já não entende nada. Eu já não posso, jornalista. Não, você já não pode. A TV da Beth é local, né? As TVs já... É igual a rádio, a Jovem Pan, Band FM, é 30 segundos e 15 segundos e tchau. Ô, gente... Se não comprei, eles cortam. Em falar em local, eu quero mandar um beijo aí pros meninos, pro Vinícius e pro Victor. Se você precisar de uma dupla pra abrilhantar o seu evento, entra lá no Instagram oficial VP. Tá o Merchan. Merchan. Eles vão vir aqui fazer uma moda ano que de viola vem. Pra gente. É o ano que vem agora, né? Eles vão vir aqui fazer uma moda de viola pra gente. Os meninos são show de bola, arrasam e animam, né? Só não vale dançar o Vai Cavala, Vi. Mas o resto, eles animam. E quem dança Vai Cavala? Quem dança? O Victor. Misericórdia. Ele dança. Mas eles são muito profissionais,
são top demais. Entra lá no Instagram deles, vocês vão amar. Ô Paty, agora voltando pra você. Da mesma forma que a Natália, ela tem que vender a imagem dela, né? Essa imagem limpa, né? Que leva a informação até a pessoa. Você leva a autoestima até as pessoas, né? Sim. E o que é legal, que essa parte eu compartilho com você, é que as pessoas acabam indo muito no que a gente fala, né? Tipo, Sim. Vai na manicure, vai lá na Selma. Vai lá na Selma. Tipo, hoje eu não sei da onde a Cris... Vocês já comeram o torresmo da Cris? Não. Vocês não conhecem? Não conheço. Lá na... Dom Rassete? Não, né? João da... Alta Boa... Um quarteirão antes do cemitério Monsenhor Albino. Bar do Vanderlei. Sim. Gente, é o melhor torresmo dessa cidade. Perfeito, maravilhoso. Todo sábado a gente tá lá. Fora de sério. Sério? Eu adoro turismo. Não, é maravilhoso. Você tem que ir, você tem que provar. Né? Aí, eu não sei muito onde é, assim, falando assim, os lugares, mas o Maurício conhece bastante. Nossa, aqui. É perfeito. Você conhece, Maurício? O bar do Vanderlei. Nossa, o turismo então, dela. Turismo. Nossa, é perfeito. Não, fora de sério. Você não vai se arrepender. Não, preciso ir lá, então. E hoje ela me ligou. Hoje ela me ligou e só aqui. A Bia falava assim. Ô, Dani, minha mãe tá falando que a manicure que você faz unha, diz que não faz unha faz 6 anos. Eu falei, mas que manicure é essa? Não, o que você falou? Eu falei, eu não falei nada disso, não. Peraí que eu vou mandar o telefone da minha pra você. Que, tipo assim, as pessoas acabam indo muito pelo que a gente vai, Sim, né? Sim, com certeza. Tipo, a gente fala de unha. Fala de comida. É... Por isso que, assim, hoje eu falo, né? Que a gente tem que tomar cuidado. Às vezes as pessoas vêm procurar a gente, porque, né, você tem um público legal que realmente é verdadeiro, te acompanha. E aí você tem que tomar cuidado com aquilo, que você não só porque a pessoa tá te pagando, que você vai lá colocar. Lógico que é meu trabalho, eu preciso disso, mas nem por isso eu vou, às vezes, divulgar algo que não seja bacana. Por que que acontece? Isso liga a minha imagem e o feedback vem pra mim. Então, eu não coloco, eu não, se eu comer aquilo e eu não gostar, eu não vou passar pra elas unha ou né? algo no meu cabelo. Sempre eu falo assim, tipo, vamos falar de produto de beleza. Eu uso um shampoo e tal, eu sempre deixo claro. Gente, no meu cabelo ficou ótimo, só que existe diversos tipos de cabelo. Eu também especifico muito isso. O cabelo da Dani é diferente do meu, seu cabelo é diferente do meu. Então, às vezes... E às vezes não, ele é pra todos os tipos de cabelo, vai ficar legal. Então vai lá e experimenta, de repente, se não tiver um resultado legal, não é verdade? É porque aí sobra pra você, né? Porque sobra vamos falar assim, foi a Paty que falou que indicou, era bom. Né? Então hoje a gente tem que tomar cuidado. Ao mesmo que você tem o poder de influenciar e das pessoas acreditarem na tua palavra, você tem o poder também de fazer com que as pessoas, que tudo que você falar lá... vai fazer cair por terra, porque Sim. uma coisa ruim que você posta, que a pessoa experimenta e fala é ruim... Cai a tua credibilidade. Já que pra falar a verdade... Pizza, gente, pede lá na cascata, eu com a Andresa. Eu tô vendo, realmente, eu já comi da cascata e é top. Liga a câmera, liga a luz. Aí. E realmente é ótima a pizza deles. Não é porque tá aqui na minha frente, não. O que é verdade é verdade. Olha esse recheio, gente. Mas já aconteceu comigo. De eu tipo também. Assim, eu ia fazer propaganda numa pizza. Vamos supor, esse é um final de semana. Olha lá, já querendo, a gente tá tentando fazer dieta, né? O André tá aqui no meu WhatsApp falando: você não tá de dieta? E pra mim, não tem? Eu quero de baixo, não quero ovo, não. Você tem aversão, ele tem aversão ao ovo. Ah, é? Pobre não é de Simária da vida. Simária não diz no podcast depois ficou rica, pegou a versão comida de pobre. O Abimael é assim. Pobre não é de ovo, sou eu. E aí eu ia divulgar essa pizza na outra semana e um final de semana antes eu falei assim, a gente chegou em casa, não lembro, né? E aí eu falei assim, vamos pedir lá, assim, eu já vou experimentar pra ver se realmente, né, é boa a pizza. E aí a gente não pediu pelo meu WhatsApp, pediu pelo do Maurício. Então, assim, no WhatsApp dele tá a minha foto e a dele, tá? A gente tá junto, no meu é só a minha. Aí ele pediu a pizza e tal. Chegou a pizza, era uma pizza que metade era de calabresa. E a calabresa veio voando na pizza, porque não veio mussarela, não veio molho na massa, nada. Bora calabresa. Aquilo eu falei, mas o que é isso? Mas que aconteceu? Foi atropelada a pizza? Mais ou menos isso. Eu falei, porque assim, ela não tinha... Empinando. O que acontece? Ela não tinha a mussarela ali pra grudar ela, né? Então ela foi voando, nem molho tinha na massa. Aí como que você vende isso? Aí a hora que eu abri aquilo, eu falei, não, mas eu não sou de reclamar de coisa, de mesmo que às vezes eu não gostar muito, eu não ligo mandando reclamando pros outros. Mas aquele dia eu falei, eu vou reclamar.
Eu vou reclamar porque eu acho que, assim, eu vou divulgar isso. Mas aí eu fui responder do WhatsApp dele. Olha, chegou a pizza aqui e tal, veio assim, essa... Ah, mas é que tá errado lá no aplicativo. É, eles escreveram que vai mussarela, mas a pizza não vai mussarela. Ah, mas eu quero que tá lá, né? Direito do consumidor. Mas lá tá escrito, tem que vir... Eu falei, eu nunca vi pizza sem mussarela, né? Mas tudo bem. A não ser que você pede, né? Aí eu falei assim, aí ela foi respondendo, ah, então, né, seu Maurício. Aí eu mandei um áudio, falei, olha, é a Patrícia que tá falando, não é o Maurício, eu tô te falando isso. A hora que eu falei, Patrícia, acho que ela se ligou com a foto comigo. Ela é, a Patrícia abriu, eu falei, é. Nossa, pelo amor de Deus, me desculpa. Aí muda o tratamento. Sempre assim. Eu vou te mandar outra pizza. Eu falei, não, eu não quero outra pizza. Eu falei, ela vai, você vai fazer propaganda pra gente semana que vem. Não vou, mais. Então, eu vou até conversar com quem me chamou ali, que cuida do seu marketing. E eu não vou fazer a divulgação, porque eu vou divulgar uma coisa que... Ai, não, mas quando você for pedir... Aí ela acabou de... Porque aí ela acabou de falar assim. Fala que é você. Mas quando você for pedir, você fala que é pra você. Aí ela acabou de ferrar com tudo. Não existe isso. Entendeu? Não existe. A gente capricha mais. Então, quer dizer, porque vai vir pra mim divulgar. Sabe com quem eu passei isso? Não é porque sou eu, é porque eu passei isso daí com a Saborella. Então, aí... Eu passei. Tipo, eu vou postar, então, né? Não é porque sou eu, é porque eu vou postar. Então, aí manda uma pizza melhor pra mim. Não, e a minha seguidora que vai comprar a pizza? Aí ela vai olhar e fala, mas Patrícia falou, que é isso aqui? Exatamente. Eu passei isso daí com a Saborella. Estávamos numa reunião de amigos na minha casa, pedimos duas pizza trem, 200 e lá vai cacetada. Gente, vamos comendo. 200 conto pra pizza é muito dinheiro nos dias de hoje. Com certeza, muito. Pedimos lá... Chegou, aí tem lá um campinho de observação, eu coloquei lá sem cebola, porque eu não como cebola, eu tô alérgica, eu não posso, eu não vou... Não é nem questão que você não gosta, porque você não pode. Não posso, tanto que eu vou comer na casa das pessoas, a primeira coisa que eu falo é isso daí. Se você insistir muito pra eu comer na sua casa, eu vou ter que chegar em você e falar o porquê que eu não posso ir. Porque hoje em dia a maioria das pessoas cozinha com cebola, e eu não posso comer. Então é muito difícil eu comer nos lugares. Muito mesmo. Eu uso muito pouco porque é renovar. E aí ele pegou e falou que estava no campo errado. Eu falei, mas aqui tá escrito observação. É pra você colocar alguma observação do que você não quer ou do que você quer a mais, não é? Então ali tá a observação. E ele não trocou. Hoje, pra todo mundo lá pra pessoa falar assim, ah, mas o rodízio de lá é maravilhoso. Beleza, o rodízio pode ser maravilhoso. Só que o atendimento no delivery é péssimo. É. Porque o dia que eu postei esse comentário nas redes sociais deles, várias pessoas foram concordando comigo. E hoje, quando eu falo dessa experiência ruim que eu tive com eles, várias pessoas me falam a mesma coisa. Inclusive uma vizinha. Ai, eu via sempre você pegar aqui, você fica postando no teu... Você ficava postando no story, eu fui pedir. A pizza chegou errada, eles não trocaram o sabor pra mim. A pizza é cara. Papapá. Mas de graça você posta? Não, Vi. Às vezes você tá ali com todos os seus amigos, você faz um story. O povo acaba vendo que a caixa é da Alicia. Não faço. Eu não tive. Eu falo hoje. Tá me pagando? A influenciadora digital, ela não é só paga pra fazer aquilo. A gente tem que dar dica daquilo que também é bom. Então, às vezes eu compro algo que foi bom, que funcionou pra mim, ou algo que eu comi, que eu gostei. Aí você não fala? E aí eu acho que eu me sinto no direito de ir lá falar, porque outras pessoas podem, né, querer se aproveitar disso daí, querer usar isso. Então é onde eu falo, o feedback não vem só daquilo que você tá sendo paga, né? Então você tem que ter passar um feedback daquilo que você também experimenta. Eu falo isso pra todo mundo. E aquele dia eu não tive... E assim, não é só nessa parte, já teve outras coisas de comer que eu fiz, assim, que tem um conceito super legal, só que na hora do atendimento, ela peca. Tipo, solta uma propaganda, você vai lá, solta, a pessoa chama, as minhas seguidoras chamam no WhatsApp, eles não respondem, aí elas tiram um print e mandam pra mim, mas eu tô chamando faz uma hora e eles não me respondem. Ó, eu falo pra todo mundo, as pessoas perguntam assim, Gilmar Pereira, dá um salve aí pra nós. Alô, Gilmar! O pessoal fala assim pra mim, ai, Dani! Ai, Dani, por que que você faz... Por que que você faz tal coisa em tal lugar? Não, eu faço lá porque eu confio no serviço. E eu adoro passar aqui pela página. Às vezes eu provo alguma coisa de algum outro lugar. E eu adoro passar e falar. Tipo, esses dias atrás eu entrei pra falar da Michelle Bolos. Você já comeu? Michelle Bolos, porque não. Ninguém conhece. Não. É uma mulher que faz um bolo maravilhoso.
mas hoje em dia ninguém conhece. Foi por acaso que eu comi o bolo dela. Por isso que eu falo, a divulgação é boa pra isso hoje, né? Foi por acaso. Eu contratei o buffet lá das minhas amigas lá, da Giovanna e da Valéria. É o Mundo Mágico, pra fazer a festa de um ano do Pietro. Ah, e o bolo filha fez lá. É, o bolo de lá foi maravilhoso. Ah, é maravilhoso. E aí eu queria o bolo dela, esse bolo pro meu aniversário. E ó, eu ganhei das minhas amigas o bolo. E aí eu queria saber, né, a gente queria saber. Mas o bolo é o mesmo. Mas como assim o bolo é o mesmo? Não, ela é parente da fulana e não sei o quê, e ela que faz lá pro buffet. E eu falei tanto desse bolo que elas acabaram pedindo pra mim. Só que é uma pessoa que não divulga o serviço e pensa num bolo maravilhoso. Às vezes ela não dá conta, né? Às vezes ela faz pro buffet. Não, eu vou falar um negócio pra você. Pensa num bolo... É maravilhoso, eu comi. Que não é enjoativo. É, exatamente. Não é doce demais. Satisfaz, porque é alto pra caramba, Patrícia. Satisfaz. Nossa, não, é maravilhoso, doce, gente. Eu tô querendo já. Satisfaz. E é uma menina mega carismática pra conversar. Lógico, ela tem uns atropelos, né, do dia a dia, porque como ela fala, é muita coisa. Mas muito educada pra conversar com você. Muito simples na hora de você ir buscar as coisas. Aí você fala assim, aí eu passo e falo. Falo, gente, então entra aí, ó, pede por ela, não sei o quê. Se eu descubro um barzinho novo, eu falo também. Você entendeu? Por quê? Porque eu acho que é válido você passar a experiência que você teve. Da mesma forma também, que se eu vejo alguma coisa que eu não gosto, eu também já falo. Tem um barzinho ali na Rua Minas que abriu, onde era o antigo Vini Bistrô. Eu falo pra todo mundo, nem vai, vocês vão passar raiva. Demora 3 horas pra vir um lanche. Nossa senhora, eu já destruo mesmo. Porque eu falo assim, hoje, tanto o jornalismo quanto o influencer, vocês têm o poder não só de enaltecer, mas vocês têm o poder também de rebaixar. De rebaixar. E eu sempre falo, não tá comigo, tá contra mim. Pronto, falei. É, eu uso isso mesmo, porque eu não sou obrigada. Então cuidado com as multas. É por isso que eu fico levando multa, é foda. Meu Deus do céu. É foda. Não tá boa a pizza, é gente? Uma delícia. Da cascata, gente, se você não quer hoje... Mulher, você não quer fazer janta? Liga lá, 3521-2876 ou 996-529394 e pede pra Andressa, ela ainda vai te mandar... um refri ou seu suco de laranja gratuito. E é suco natural, hein? É suco natural. É feitinho lá na hora. E se você quer fazer uma graça com sua esposa, hoje já é quinta, amanhã joguinho do Brasil, à noite não quer fazer uma janta, rodízio, gente. Apenas R$40, rodízio completo de pizza, massa e salada, com detalhe, Coca-Cola e suco de laranja à vontade. Você encontra onde? Na Cascata Pizzaria. Beijo, Andresa. Obrigada, amiga. Eu acho que a Cascata já deveria já abrir franquia na região também, hein? Eu acho que a Cascata deve... Mas o que aconteceu com ela que fechou ali? Aonde? Ali na, onde era a ponte que caiu. Se alugado, ponto, né? Ponto. Pediram ponto ali? Pediram, não sabia. Ponto. Derrubaram, construíram um ponto novo. Já era. Mas era mesmo dono ali? Colchão lá. É, isso aí que eles colchão. Não, é outro dono, né? É, hoje é outro dono lá. Mas eu falo que ali onde a Andressa tá, já tá pequena, né, amiga? Tá na hora de você expandir aí, porque você chega ali, o movimento ali tá todo dia que você chega ali, tá bombando. Então, uma pizza boa, num valor em conta. Leandro? Sim, a pizza é top demais. Uma pergunta? Não, tô... eu tô conversando com vocês também por aqui, se conhece o pessoal também aí, mas sejam bem-vindas nessa live da Corda Catanuva Região aí. Prazer imenso receber vocês aqui. Obrigada. É a quarta pessoa, né? Não, quinta. Com lá pra cá é o quinto podcast hoje. Vai fazer o sorteio do Maurício? Vai, depois no final. E, gente, tem sorteio pra você que tá acompanhando a página. Tem um sorteio top de um Vale Compras lá da Sport Show. Sim, por R$100. Vale. Vocês sabiam que domingo tem Netinho de Paula aqui em Catanduva? Ah, eu vi. Hoje eu vou pagodear. Tem Netinho de Paula lá no Recinto Exposições. Ah, eu fiquei sabendo que vai ter bastante... 13 grupos de pagode. Samba e pagode. E domingo também tem o quê, Leandro? Você vai estar lá presente? Domingo estou presente também, Catanduva, no primeiro encontro de carrinhos de rolemã. Em Cata Franca, aí lá no Parque Glória. Sabe que essa cicatriz que eu tenho aqui no joelho é um carrinho de rolemã, né? Leandro nunca rolou, nunca andou de rolemã. Eu vou andar. Falei pra você que ele é Nutella, não, rolando é Nutella. Não. É Nutelinha. Ah, não, eu era de Itajubi. É, vai ter então. Vocês já andaram os carrinhos de rolemã? Você andou? Rolemã, skate. Skate, eu adorava. Era minha infância. E também lembrando que quem não tiver o carrinho de rolemã,
tem uma fábrica em Catanduva também, né? Sim. Tem. Eles vão passar pra gente aí. Ó, Rodriguinho falou pra gente. Minhas primas, minhas amigas, todo mundo subia nas árvores, ia pra Jabuticaba, todo mundo subia no pé. Eu era a pata, não subi nada e era eu que caía e machucava ainda. Todo mundo trepava nos muros, nos negócios, e eu dava conta de me estrumbicar de bicicleta. Eu caía de bicicleta, pra você ter uma noção. Eu tinha, eu era dessas meninas que subia nas árvores, machucava, tava sempre machucada, né? E eu sempre também tinha as amigas que tinha medo, que se machucava, e a gente vivia zoando, né? Aí eu tive que ter uma filha assim. Não, não pode, tá vendo só? Ela anda normal, ela já cai, ela já se machuca, não, ela eu já me mato sozinha. Mas é bebê. Esse aqui ainda, fala, né? Direto assim, ela pra tem mim. 8 anos. Patrícia, eu vou te comprar uma bis. Sei de bis, você tem os provadores. Eu falo, você imagina aí. Ela vai se arrebentar com as bis. Minha de bis, não vai dar certo isso. Eu falo, você vai ter que pôr rodinha na bis. Eu falo, antes de andar de bis, eu falo, Patrícia, tá maluco, eu falo pra ele. Aí você faz ele ficar te levando pra cima e pra baixo. É, porque tem lugar no centro que não dá pra mim sozinha de carro, né? Porque é estacionamento. Após aí o evento, eu estarei presente com vocês também aí. É, a gente vai lá depois. Ei, tenho... a gente vai entrevistar o Netinho. Que domingo tem o jogo, às 8 da manhã, lá o pessoal PSG, Gilmar tá aqui, disse que vai ganhar o sorteio, aí depois do jogo eu vou lá pro Leandro e depois vamos lá pro Netinho. É domingo, lá domingo no tá recinto corrido. Vai estar o trio, né, o trio de entrevistadoras e como que chama aquela... DJ, isso aqui é o Leandro faz aqui, DJ. Praça de alimentação, tô vindo. Oi, mas ninguém viu, só vocês viram. Vai estar, gente, o trio, Ana Carolina, Cíntia Vieira e eu. É, vai estar, vai estar o trio? Vai, o trio vai estar lá. Tá bom, então vou levar os equipamentos. O trio vai estar lá. Hã? Trio de três? Ah, eu acho que é mais, porque se eu e o Abimaiô é uma quadrilha de dois. quem que deu o apelido? Sidmar Por deu esse apelido pra nós. Nossa. Dois, uma quadrilha de dois, é. Ô, Nath, fala pra gente, como é que iniciou essa ideia assim, de sair de jornalismo e entrar no mundo podcast? Então, eu sempre trabalhei, desde que eu me formei, eu sempre trabalhei em jornalismo, né? Sempre trabalhei em emissora, trabalhei na Record muito tempo, né? E aí, quando eu tive minha filha, eu fiquei... eu trabalhava na Record, né? E eu falei assim, bom, não queria mais. Quando você é mãe, eu falei assim, vou me dar o direito de ser mãe por um período, né? E eu acordava muito cedo, tipo, eu entrava às 5 horas da manhã, então eu saía, vinha muito tarde pra casa. E quando eu tive ela, eu falei, não quero, né? Eu quero dar um tempo no jornal, quero dar um tempo no jornal. E quero trabalhar com alguma coisa que eu goste, né? E aí eu e o Fernando, assim, depois de 3 anos que eu parei, eu falei assim, vamos abrir alguma coisa nossa, né? Vamos montar alguma coisa nossa, porque eu sou jornalista, o Fernando é publicitário. E eu falei, vamos montar alguma coisa eu e você, né? E aí a gente ficou pensando, o que a gente vai fazer? E aí a gente foi para alguns... a gente arriscou, assim, né? Eu falei, eu sempre gostei de vídeo e o Fernando sempre trabalhou na arte, na parte de criação. Aí eu falei assim, vamos montar algo nosso, mas as pessoas falavam, monta uma assessoria de comunicação. E eu achava que já estava saturado o mercado. Falava, não, já tem muita gente, né? E muitas pessoas falavam, não, monta, vai ser legal. E aí a gente acabou montando. Depois de um tempo, assim, pensando, a gente acabou montando uma assessoria de comunicação. E a gente prestava serviço para as prefeituras, né, da região. E, mas o nosso diferencial era vídeo. Então a gente, por exemplo, hoje para uma assessoria ela fazer um vídeo, ela tem que contratar uma produtora. E a gente era produtora e assessoria, né? Então a gente fazia isso. E nós ficamos uns 2 anos até chegar a pandemia. Aí chegou a pandemia e com ela também chegou a campanha, né, do padre, né, que a gente foi trabalhar. Então a gente abriu um estúdio. Então a gente abriu um estúdio que era para atender somente a campanha eleitoral, né? Então a gente abriu e a gente já ia fechar o estúdio. Aí depois de um tempo, aí começou a pandemia para valer, todo mundo parado, as firmas começaram a ter procura pelo estúdio. Aí eu falei, e agora, né? O que a gente vai fazer? Então o mercado foi
empurrando a gente para ter, para manter o estúdio, para fazer alguma coisa. Aí a gente prestava serviços de podcast, então a gente não tinha o nosso, a gente prestava serviço. Então as pessoas falavam, eu quero ter um podcast, a gente fazia, a gente tinha um estúdio montado, as pessoas iam lá e faziam o podcast. Aí eu falei assim, poxa, a gente tem tudo para fazer um podcast nosso, né? Por que a gente não faz? A gente via tantas pessoas indo ali fazer, eu falei... E eu queria muito política, né? Como eu sempre fazia, como eu sempre trabalhei com política, eu falei, eu queria muito fazer alguma coisa nessa área. E como Arthur Godoy, né? Que era o que fazia política, já tinha falecido, né? O saudoso aí Arthur Godoy, era ele que fazia parte de política. Eu falei, Catanduva não tem mais nada, vamos fazer, né? E eu falei, porque se um dia, como a gente presta serviço para... para podcast, falei, uma hora alguém vai fazer e eu vou ficar frustrada, né? Falar, poxa, eu não fiz, tem tudo aqui e não fiz. Aí, começamos assim, uma conversa entre amigos, eu chamei o David. Eu falei, David, você topa? Eu topo. E acho que ele também tava com pretensão políticas, ele falou, eu topo. Aí conheci o Rafa. Eu falei, Rafa, você topa? Topo. Aí começamos. Aí o David logo parou, porque teve uns problemas pessoais, ele acabou parando e ficou eu e o Rafa. Esse é o David... É o David Guilherme, ele é lá da FBS. Ah, eu conheço o David. Já fiz propaganda do negócio do Shop dele. Isso, o Shop Palazzo, bacana, que é o que patrocina a gente. É muito bom. Shop Palazzo patrocina a gente também. Nossa, o Paulinho. Você não conhece? Abriram agora. Eu conheço. Isso, lá na Romina. Não, mas eles já fazem um podcast já. Não, mas qual o problema? Quanto mais, melhor. E aí, a gente fez agora o último, a gente fez o... Que o nosso podcast é sempre de quarta, né? E a gente fez o último semana passada e foi lá. Agora eles estão com espaço na Rua Minas, muito legal, bem grande. É, ele me encontrou lá no tênis, falou que até... se você precisa ir lá pra mostrar lá. Nossa, é muito legal. E eu super indico, o chopp é muito bom. É gostoso. O chopp de vinho é maravilhoso. É, a gente toma toda quarta. Quem gosta de chopp de vinho é a Carolina. Carolina gosta. É bom mesmo. Muito bom, né? Muito bom. Nossa senhora, não indico. E aí, continua. Mas já tá em calma? Não tá morto? Acabou ainda? Acabou? Acabei. É isso. Ela acabou, agora eu ia falar pra Pathy. Então vai, vai, bem, vai. Com as suas marcas, com as marcas que você representa. É, como que você começou assim? Como que deu o estalinho? De começar a fazer, de hoje ser digital. É. Na verdade, não foi nem um estalo, né? Foi acontecendo. Porque eu sempre gostei muito de ajudar as mulheres a se vestir, que nem eu te falei, isso já era de mim de novinha. Então, quando eu tava... É que na minha época, não existia, na época, Instagram, essas coisas. Eu morria de vontade de fazer um curso de moda, só que nem eu falo, há muitos anos atrás, era um absurdo hoje fazer uma faculdade de moda, essas coisas. Hoje, não mais, né? Graças a Deus. Mas aí eu falo, hoje eu vou fazer, tá certo que nunca é tarde, né? Mas eu falo, nessa correria eu não tenho tempo mais de nada. Mas, e então sim, a gente se reunia pra sair de casa, todo mundo se reunia na minha casa, eu vestia todas elas. Então eu já gostava disso, de falar, combina isso com isso, sabe? Aí uma época eu fazia maquiagem nas meninas, e aí ia pra academia, eu falava, ai gente, usei isso no meu cabelo, as meninas faziam e dava certo. Então já era de mim isso. Aí do nada, eu vinha muito pra Catanduva, não era daqui, era de Salles, e eu vinha muito pra cá. Comprava muito aqui, Rosa Choque, que hoje é minha parceira de quase 5 anos, mas eu já sou cliente dela praticamente há uns 8 anos. Sou então, sua cliente, assim, viu? De muito tempo. E aí, já elas sempre me chamavam. Porque, assim, eu não era de fazer nada em story. Eu usava roupa e postava foto. Só que aí eu marcava a loja. E aí, elas compartilhavam e o pessoal pedia roupa. Uhum. E aí, ela falava, vem fazer umas fotos pra mim. Eu falava, não dá, né? Era uma outra situação. Você tinha quantos anos? Hoje eu tenho 42 anos. Quê? Ai, acabei com a minha reputação. Gente, mas já vai fazer 6 anos. Eu dava uns 25. Que bom, já ganhei minha noite hoje. Mas é porque não 40 mesmo. Tá? É, então. E assim, e aí. Aí eu tô acabado. Já vai fazer uns 6 anos já, né? Que eu trabalho como digital já. E aí, um dia, assim, deu um estralo, eu fui pra praia. E sabe quando você fica que nem as blogueirona famosa lá, toda de corrente, maquiada. E aí o pessoal, tanto de Salles como daqui, nossa, mas tá maquiada mesmo, tá usando o filtro do Insta, começou aqueles burburinhos, né? Eu falei assim, não, gente, eu fiz um story pela primeira vez. Falei, não, eu tô maquiada com base, com filtro solar, quando eu voltar, eu vou ensinar vocês a fazer essa maquiagem.
E caí nessa besteira de falar isso. E aí, aonde eu ia depois que o Brasil? Eu falei, brincando. Ah. Quando eu voltei, todo mundo falava, e aí, você não vai fazer mostrar aqueles produtos? E aí, eu fiz. E todo mundo começou a falar pra mim, ai, Paty, por que você não começa a fazer isso no Instagram, dar essas dicas? E aí, eu comecei de pouquinho fazendo, e as meninas viam, ia lá e pedia onde eu comprava. E falava, nossa, você tá me motivando. E aí, aqui em Catanduva, ela falava, ai, vem fazer umas fotos pra mim. E aí eu comecei a vir fazer assim, tipo, aí vim fazer umas fotos, pegava um look e começou a acontecer e cada vez mais gente chamando. E aí assim, as minhas amigas de muito tempo falavam, Paty, você se encontrou, porque, né, eu sou formada, trabalhei muito tempo com parte de escritório, essas coisas. A chatice, né? Mas nunca mais na minha vida, se Deus quiser. Então, assim, ela falava, nossa, você se encontrou. Então, realmente, eu falo pra vocês, eu amo. É assim, quem olha, né, de fora, acha assim, ai, tá ali curtindo, passeando, vestindo roupa, não, gente, não, a vida é correria. Tem a responsabilidade. Tem a responsabilidade. Responsabilidade, porque assim, eu vejo algumas pessoas que não têm essa responsabilidade. Pegam isso pra fazer, e aí, tipo assim, acontece um negocinho, assim, dentro de casa, liga pra, né... Fulana, eu não vou, não é assim. Não. É um serviço, você tem que ter a responsabilidade que aquela pessoa precisa do seu trabalho pra vender aquilo. E você sabe, né, o que eu não gosto em algumas influencers? Algumas que se dizem influencer. Eu não gosto da soberba. É, tem muito eu isso, acho deixa subir, que, né? Que, ai, eu acho que... Ó, eu vou falar pra você um negócio. Tem uma loja aqui... Uma vai falar nomes? Não, não vou, porque não preciso queimar a loja, porque eu amo. Não, as influencers. Mas, tipo, tem a loja de uma conhecida minha que eu amo comprar lá. Mas teve uma época que eu parei porque a fulana trabalhava lá. Aí a fulana saiu e foi comprar na outra loja que eu gostava de comprar. Aí eu parei de comprar ali também. Porque eu gosto de chegar na loja. Eu gosto de comprar aqui na Niel, gente. Eu amo comprar aqui na Niele, porque ela olha alguma coisa que é minha cara, ela já me fala. Eu vejo alguma coisa que eu gosto, eu mando pra ela, ela me traz. Eu gosto de chegar na loja, eu gosto de sentar, olhar. Eu olho tudo, aí eu começo. Pelo que eu gostei, aí eu vou me montando. Sentir a vontade, né? Você entendeu? E aquele olhar de... Me irrita. Porque eu falo assim, a moda, ela é uma coisa que do nada você... Do nada você tá... Você acha que aquele negócio vai combinar, tipo... Teve um ano que a Pindanga, a Aline... Vocês conhecem a Aline? Sim, Pindanga? Já ouvi falar. A Aline é maravilhosa, eu amo ela de paixão. E eu tinha... Eu queria um vestido. Você bem ali perto do... Ela tava na Campinas, né? Ela tava na Campinas. Mas acho que ela mudou de endereço. É, acho que tá no centro agora, acho que ela mudou de endereço. Acho que esses dias eu passei até e falei, nossa... Eu falava pra ela assim, amiga, eu quero um vestido. Minha festa de 38 anos. Eu quero um vestido. Aí já e aparece. Ela foi viajar e não trouxe esse vestido porque não achou. Aí eu cheguei lá na loja dela, ai amiga, eu deixei pra... Tipo, minha festa era sábado às 9 da noite e isso era sábado 1 da tarde, eu lá na loja dela. Amiga, agora eu não tenho roupa, porque não sei o que... Ela, você tem sim. Experimenta isso. Amiga, eu não gostei. Daniela, para de olhar assim pra roupa. Você vai colocar essa saia... Sabe essas saias longas, que a frente é mais curta jeans? Uhum. E um cropped. E eu sempre tive barriguinha. E eu sempre fui encanada com esse negócio de peso. E eu falava, não, eu de cropped? Horrível. Ela, Dani, você tá malhando. Olha o corpão que você tá. Vai colocar assim. Foi o primeiro cropped que eu usei na vida. Tá vendo? A gente tem que vestir. Menina, hoje... Abre lá o guarda-roupa. Um monte de cropped. É, mas por quê? Então, é isso que eu falo. Hoje eu tenho seguidoras que começaram a usar uma blusa mais curta porque, por causa de mim, porque eu falo isso. Você não precisa ser magra, esquelética, né? Pra você. E você tem que usar e se sentir bem. Se você se sentiu bem, é o que importa. Eu acho muito bonita a forma como que você leva as combinações de roupas. Porque às vezes você tá em casa assim, do nada, você fala assim. Mas a Paty mostrou aquele dia lá assim. Eu falei, vou pegar aqui no guarda-roupa, vou tentar fazer igual. Porque as pessoas, eu falo assim, não só aquilo que eu tô oferecendo ali das lojas, mas você pode criar, né? Dentro de casa, é isso que eu falo, tem. Né? Você tem que... Quando eu tô fazendo o provador, eu tô mostrando a roupa, mas eu tô dando a dica. Por isso que, às vezes, assim, o meu provador, ele é um pouquinho mais demorado nos meus stories. Por isso que eu falo, a pessoa que realmente quer comprar, ela vai assistir. Aquilo que eu comprar, ela vai pular.
O meu Instagram, ele é uma televisão hoje. Você vê de tudo um pouquinho ali. É, amiga, porque tem que ter tempo pra olhar aquele monte de story, né? Não tem que ter tempo, né? Todo dia. Tem que ter tempo. Então, assim, você vai encontrar comida, você vai encontrar de tudo um pouquinho lá. Aquilo que te interessou, você vai assistir inteiro. Aquilo que não te interessou, você muda o canal, entendeu? Exatamente. Você pula o story e vai assistir aquilo que te interessa. É isso que acontece. E assim, eu posto muito do meu particular também. Além do meu profissional ali, eu sou aquilo ali. Então, assim, eu tô assim fazendo provador, mas eu tô saindo dali, eu tô falando com elas, entendeu? Tem dias que eu tenho vontade de postar mais de mim. Oh, mas aí eu falo, meu Jesus Cristo, deixa elas eu falar não querem pra me você. Ver mais. Ontem nós estávamos tendo um papo lá em casa e o pessoal falou uma coisa sobre uma loja. Uma certa pessoa aqui na cidade. Qual loja? Da nossa arqui-inimiga agora. Ô, meu senhor. Não sei quem é. Mas sabe sim, no processinho você lembra. Ah, né? Sei, sei. Então, ai, Jesus. A pessoa até processou a gente, sai mostrando nossa. Nós o Eros Prato. Nós tomando nariz. Aí, quer falar o nome? Eu falo o nome. Deixa ela falar. Você pode falar o nome, não. Eu tava falando que vê elas por aí e fala assim, ai... Eu achei que elas fossem humildes, isso aquilo. Fomos conhecer a loja e nos deparamos com um péssimo atendimento. Nós não gostamos e não sei o que, não sei o que lá. Passou. Aí elas me ligaram e eu não entendi direito. Aí me ligaram e falaram, Dani, qual que é aquela loja que você tirou? Porque eu tirei um print de uma roupa que você colocou uns dias atrás. Sim. Lá da Rosa Choque. Aí eu falei assim, é lá da Rosa Choque. Aí ela pegou e falou assim, ah, então tá. Aonde é? Eu falei, ah, ali na Bahia, papapá. Ah, eu vou lá. Eu falei, mas vocês não estavam lá, não? Ah, tava, mas depois eu te conto. A hora que a gente subir aí, nós a gente conta. Aí foram lá, nós acharam que se encontraram. Acharam que precisava, compraram e foram embora. Aí só que, nossa, eu não vi a moça da foto lá. Eu falei, não, mas ela não trabalha. Ela falou assim, não, mas a mocinha que me atendeu foi super carismática. Disse que era uma branquinha, baixinha de cabelo preto. Foi super carismática, teve super paciência da gente conseguir, porque as meninas não são daqui. Então, tipo assim, sim. É complicado você... Ai, meu Deus, é isso que eu falo. Você... Obrigado, El. E assim, é um conjunto. Eu falo assim... Tudo que a gente faz não é só depende de mim ou só depende da loja. Hoje eu fico, ó, chega até me arrepiar de falar isso. Eu vejo lojas que eu já são parceiras minhas de muito tempo e às vezes a pessoa vem procurar a gente fazer uma propaganda e eu sempre falo isso. Não adianta você fazer um provador hoje daqui 2 meses. Não, é um trabalho de formiguinha. De contínuo, de contínuo. E não é o primeiro que vai dar resultado. Não, às vezes as pessoas acham que vai anunciar hoje, mas já vai ter que partir. Não é assim. É que nem eu falo, às vezes roupa você compra todo dia, mas às vezes ela não tá familiarizada com aquela loja ou ela acha que é dona e tal, e conforme você vai postando, as meninas vão ganhando confiança e vai passando. Sim. A compra lá hoje, eu posso falar isso e elas estão lá pra comprovar, não só na Rosa Shop como outras lojas de roupa que eu faço que já tem tempo já também, como Roupa Nova e as outras aí, a Era Store também. E elas vão lá e vê. E assim, Rosa Choque, eu falo porque eu faço provador 2 vezes na semana. Agora eu vou fazer 3 até o final do ano. Tudo que eu coloco, vende. Porque as meninas já se acostumaram que o que dá certo em mim vai dar certo nelas. Se vocês quiserem me patrocinar pra Natal de novo, eu tô aqui aberta. Mas eu acho que também um pouco é o atendimento, né? Sim, hoje sim. Elas estão num lugar maior. E aí é que nem a gente tava conversando. Ah, eu também devo isso a você. Por quê? Porque é um trabalho em conjunto, né? Eu faço a divulgação, mas na hora que a pessoa chega na loja... Ela precisa ter um bom atendimento, ser acolhida, né? As meninas têm que, né, atender bem. E graças a Deus, as minhas parceiras, não só porque são minhas, mas todas as lojas que eu faço, tem essa coisa de tratar elas bem. Ainda mais quando elas chegam e falam assim, ah, eu vim no da Paty. Então, assim, parece que ressalta mais. E é que nem você falou, às vezes eu, que nem de sábado, geralmente estou indo de manhã lá, inaugurou e eu fiquei lá um período grande dentro da Rosa Choque. E as meninas chegam, né, e aí elas ficam olhando, elas falam pras meninas, ai, aquela lá é a menina da televisão, porque eu fico passando numa televisão. Aí elas falam assim, aí elas vêm conversar comigo meio com vergonha. Aí elas conversam comigo e falam assim, nossa, mas essa é super boazinha. Porque elas acham que eu vou ser super antipática. Porque às vezes elas tiveram uma decepção, que isso já vier, assim, pessoas me contam. Ah, eu te vi em tal lugar, mas fiquei com medo de conversar com você. Porque eu já fui conversar com outras e levei uma decepção. Hoje eu não sigo nenhuma digital de Catanduva. Porque eu levei uma decepção. É, mas então, hoje o mundo tá assim, né? Mas às vezes a pessoa fica com tanto medo, que ela fala assim, ai, gente... Eu tenho medo de levar uma patada. Então ela fala comigo primeiro,
Ou, tipo assim, ela vê o meu jeito no lugar, que já aconteceu da gente estar no lugar comprando sapato pra ele. E as meninas tudo cochichando. Aí até que eu tô brincando, dando risada e começo a falar besteira. Porque no Instagram me contém um pouco, né? Aí, olha que chega, assim, aí elas falam assim, nossa, mas isso é super legal, posso fazer uma foto com você? Falo, gente, eu sou normal. Aí elas falam, não, é porque veio algumas aqui já, e aí a gente foi conversar com elas, elas foram super seca. Não pode, assim, né? Não é nem legal falar de não, outras ali, sim. Assim, que é uma coisa... Mas, isso mas daí o que queima é verdade, demais. Aí acaba queima queimando demais. A pessoa que é igual, entendeu? Ó, eu vou falar pra você, hoje eu não compro mais em... Hoje eu não compro no não ligo, já nem sigo mais duas lojas aqui da cidade por esse inconveniente. Eu falo assim, você tem o direito de entrar, olhar, né? E a partir do momento que a loja faz esse trabalho com influência de sair, eu falo assim, que é colocando na cara da gente, né? Porque você tá ali no Instagram... Colocou na tua cara. Com certeza. Mas você sabe que eu não tenho mais paciência de entrar numa loja hoje. Eu prefiro as lives, né? Põe que eu gosto de ver tudo que tem lá. Vamos dizer assim, passou, assim, né? Hoje, né? Meio que... Mas é algo que agora... Mas ela continuou a live, porque as pessoas se identificaram. Sim. Eu falo do condicional, um exemplo, sim, né? Hoje, tinha muitas lojas que não trabalhavam com condicional. Hoje, trabalham. E hoje, exatamente, as mulheres, elas aprenderam. Quem não sabia comprar pelo site, pelo Instagram, pelo WhatsApp, mas hoje, eles aprenderam a comprar. Mas hoje, com esse negócio de live condicional, eu não sei se vocês já viram aqueles aplicativos que combina roupa. Não, eu não conheço. Tem alguns aplicativos que eles combinam esse, as roupas. Ele, quando você tira a foto, ah, que legal, das peças, e ele te dá o look, opções de look. De look, né? Você entendeu? Então, bacana. Tipo assim, é... Mas você sabe que a última loja que eu entrei, quando foi no Rodeio. Nossa, eu não entro em loja, mas eu compro coisa em live. Assim, às vezes, hoje eu falo assim, não só porque eu faço o provador, mas você vê uma roupa na manequim, ou você vê uma roupa mesmo numa ou vamos já falar a verdade. Hoje, né, tá assim, não sei se vocês vêm acompanhando aí, eu até fazia tempo que eu não via muito, mas na hora que eu levei um choque, essas famosas aí, né, que a gente vê aí, Boca Rosa, essas... Estão toda com um padrão bem magro, né? Sim. Até isso com não umas é o padrão coisas real na barriga, meio que falaram, ai, diástase e não sei o que lá, porque não é nem a lipo HD ali, o negócio já se transformou em outra coisa ali. Que então, chupa, uma... né? Não, mas é uma coisa que tá feio ali, tá com os caroços. Você não vê a GK? Gente, eu acho ela linda, mas aquela barriga dela não foi bonita. Então, assim, umas coisas assim que... Mas a pessoa que resolvi ali... Amigo. Não, mas esse... Eu levei um choque, porque eu acho a Boca Rosa linda, maravilhosa. Sim. Mas na hora que eu vi o corpo dela, isso aqui, fazia tempo que eu não via nada dela, que eu vi duas pelotas do lado, assim, eu falei, mas peraí, que é isso aqui? Então não era uma barriga chapada, era uma barriga deformada aquilo. Mas elas acham bonito. Então, assim, e o padrão de mostrar que a magreza, tipo assim, exalta o quê? Que aí você vai lá e vê uma roupa naquela, você fala, aquilo não vai ficar bem em mim, porque eu não sou daquele jeito. Exatamente. Então eu falo assim, eu sou uma mulher normal. Por que que hoje as meninas conseguem olhar a roupa e falar, não, vai dar certo em mim? Porque eu tenho um padrão de corpo que todo mundo tem. Então eu falo que isso que é o legal. E você vê a roupa no corpo, é diferente de você ver numa pessoa toda esculpida ali ou numa boneca, entendeu? É, porque a gente tem que levar em consideração que hoje em dia a manequim 36 é pra criança, né, gente? Hoje em dia as mulheres então é 42, hoje, 44, 46. É que nem eu falo, a gente tem que se cuidar, sim, sim, entendeu? Você tem que fazer, você tem que, né? Mas você tem que realmente ser uma coisa que é harmônico com você, né? E eu acho que aí onde as pessoas conseguem se espelhar é que hoje elas não vivem de provador, todas elas vieram de provadores, né? Se você pegar a história de Rafa Kalimann, essas daí, elas vieram de roupas de fazer propaganda de loja, de vestir roupas. Hoje elas são tão, graças a Deus, elas têm, né? Elas não fazem mais isso, elas têm a própria marca delas, né? Então elas não fazem isso mais. Mas as pessoas que fazem, que nem eu faço provador hoje, uma mulher normal só vai conseguir se inspirar em outra mulher normal. Eu acho isso muito válido. Até mesmo porque aí entra naquele outro assunto, tipo, da autoestima e dos padrões, né? É. Porque, tipo assim, uma mulher mas, real assim, com o corpo... Mas eu sou contra ela. Se ela não, jamais. Se sentindo bem, beleza, uma mulher, né, real com o corpo real, levando até você o padrão real. E até legal essas modelos plus size, né? Sim. Isso, exatamente. Sim. Porque bastante, elas estão mostrando o que... É, eu conheço, eu tenho uma amiga minha que ela é modelo plus size. Ela até ganhou, acho que a rainha, uma coisa assim. É, e mostra, porque hoje em dia, mulherada...
né, não tem mais aquele padrão, como você estava falando, magrinha, tudo. Não. Então, tem que ter para todo mundo. A gente tem que se sentir representada, né? É. Então é isso. Você olhar e tem que assim, ter olha, tudo. Fica bonito nela, então vai ficar legal em mim. É isso que eu tô dizendo. Às vezes você. Porque eu mesma olho e me julgo. Nossa, aquela ali tá super assim. Nossa, eu tô fora do padrão. Então você se sente fora da caixinha por isso. E não é assim, cada um com a sua beleza, cada um com o seu padrão de corpo. Então você tem que. Porque você tem que se espelhar naquilo que tá mais próximo de você. Não adianta você querer se espelhar num negócio que não é próximo de você, não é verdade? Eu acho. Então eu acho isso, não adianta. Eu acho que a gente tem que levar pra gente, tem que levar. Ó, e pra elas... você ver, o tanto que o meu. Eu acompanhava muito elas, por isso que eu falo que eu vi essa semana, né? A Boca Rosa aí. E eu levei esse show. Porque eu via muito ela. Aí hoje eu procuro ver coisas que chegam mais perto do que eu quero me inspirar e pra levar pras minhas seguidoras. Então não via tanto essa parte. Vejo uma certa parte de maquiagem que não é esse padrão também, né? Mas por isso que eu levei esse choque e até coloquei isso daí em pauta hoje. Mas eu procuro me inspirar também naquilo pra trazer até um conteúdo legal daquilo que é mais próximo de mim também. E eu acho que as mulheres é real, têm que. Né? Que é real. E eu acho que as mulheres também têm que se inspirarem naquilo, não ficar colocando. Porque às vezes a gente vê aquilo e a gente vai ficando até em depressão com isso. Isso acontece com as mulheres. Nossa, porque eu não consigo ser desse jeito. Mas você não precisa ser desse jeito. Então vai se inspirar numa pessoa que você consiga. Né, chegar num padrão daquele, ah, eu vou, né, fazer uma alimentação, ou então eu tô legal assim, me gosto assim, entendeu? Tasca um batom, uma maquiagem, que isso daí melhora a autoestima de qualquer mulher. Então, gente, pra você que tá em casa, quando eu falo pra vocês assim, as pessoas me julgam muito, Paty e Natália, pela forma com que eu levo a informação até elas. Mas algumas pessoas falam que eu sou muito... Grossa. Grossa. Mas não é grosseria. Não, você é eu direta. Acho que eu não tenho. Eu acho que a gente hoje em dia, no mundo que a gente tá, onde tudo é ai, um relo, não me toque, eu acho que a gente tem que ser direto e ter responsabilidade com o que a gente leva até o próximo. Aqui tem modelos de. Nós estamos hoje com dois modelos de profissionais, cada uma dentro da sua área, a Natália com a responsabilidade dela e a forma transparente de levar o trabalho dela. A Patrícia, influencer, com a forma direta e responsável de levar o trabalho dela. Então, hoje, quando você for se espelhar em alguma coisa, em alguma mulher, procure primeiramente saber a responsabilidade do conteúdo que ela está te levando. Hoje, nós não podemos ser escravos da moda, escravos daquele padrão esquelético. Não, até mesmo não. Porque isso vai acabar. Eu tô montando aí para vocês, eu acho que ano que vem eu vou conseguir colocar... O conteúdo dos meus dias, assim, da minha luta pra continuar perdendo peso, de levar... Vixe, essa luta aí eu tô fazendo. É uma luta. Eu tenho que eu quis essa luta dizer, desde assim, adolescência. De repente, pra ela que tá nesse padrão, tá legal, ela queria chegar nisso. Mas nem todas as mulheres podem conseguem. Conseguem. Então ela não tem que se frustrar por isso. Até mesmo né? Porque, Paty, a gente tem que ver também o biotipo, a gente tem com que ver... Com certeza. A sua saúde, a gente tem que ver as suas condições. Então, às vezes... Às vezes, né? Tipo, às vezes elas... Deixa eu só mandar um abraço aqui pra Camila Ayla. Tô amando essa live, diz aqui. Nós vamos trazer mais, viu, Camila? Fique em paz. Eu vou mostrar pra vocês que, tipo assim, tem dia que a gente acorda N disposta a malhar. Tem dia que você não quer sair da cama. Você não quer. Eu tenho esses picos. Quando tá chovendo, esses então... Esses dias eu vi uma postagem... Não, esses dias eu fui caminhar debaixo de chuva. Eu gosto, mas tem dia que eu não quero. Eu vi uma postagem de uma menina no Face, ela colocou assim... Ela tava... Tinha acabado de sair da academia, ela tava toda suada. Ela escreveu assim... Pago. Ido. Ela falou, porque pago, todo mundo paga. Mas sim, é todo mundo que vai, né? Ela falou, então hoje... Tá ido pago. Mas é bem assim. É bem assim. Hoje em dia, você não pode romantizar ser escravo da beleza, escravo dos padrões. É. Igual eu tô te falando, hoje em dia quem veste 36 é criança. Né? Ai, você tem que vestir 36, no máximo 38, pra estar bonita, pra gostosa. Não, você pode ser bonita usando seu 42, seu 44, quatro, seu 50, seu 60. Quanto você usa? Hã? Você usa quanto? Eu tô no 44 agora. Eu também. Nunca na sua vida. Mas eu estava... Já usei, vou falar também. Pra você. No começo do ano, quando eu comecei essa luta pra emagrecer,
Eu estava com 89 quilos. Hoje eu estou com 74. Tá vendo só? Você entendeu? E você, Abimael? Teve... 120. Teve academia, teve o trabalho lindo da Karina Brito, que é uma esteticista maravilhosa. Ai, adoro a Karina. Que teve uma paciência gigante comigo. É, teve um médico, né, pra controlar minha tiroide, isso e aquilo. Por isso que eu tô te falando. Nunca se iguale a uma pessoa que você... Que tá te... Mas se eu for tentar me igualar a essas mulheres que eu vejo assim, que falam, ah, não sei o quê, eu ia surtar. Não, a decisão tem que partir de você. Você está bem, isso e aquilo. Pra aquela roupa cair bem em você. Você tem que olhar pra aquilo e falar assim, não, eu quero isso. Posso perguntar? Ô, Nath, você estudou, fez faculdade. Como você vê, hoje em dia, não precisar mais ter faculdade pra ser jornalista? É triste. Porque, assim, eu acho que jornalista você pode ser. Só que você tem que ter responsabilidade, ética, e a gente não vê muito isso, né? Então, por exemplo, tem muitas pessoas que falam assim, ah, eu tenho um jornal. Legal, parabéns, eu acho que é muito legal. Só que você tem que ter a responsabilidade de levar uma informação e sempre ouvir os dois lados, né? E a gente não vê isso. A gente vê notas que eles falam que são matérias, mas não são. Muita fake news também, né? Muito fake news, agora aumentou, né? Então a gente vê aí com as redes sociais, todo mundo hoje pega celular e compartilha alguma coisa. É dispara bem rápido. Você nem sabe se é verdadeiro ou não, você começa a compartilhar e aquilo como se fosse verdade, né? E assim, aí a gente fica triste de ver alguns jornais que tem, a gente fala assim, mas será que é jornalista? Porque você começa a ler a matéria e você fala, não é um jornalista. Não ouvir os dois lados, né? O principal. E hoje em dia, com essa intolerância que tá, né? Devido à política, que tá uma intolerância do caramba. Você posta uma matéria, aí vem os bolsominions. Eu vou rotular assim mesmo. Bolsominions que vem. Daqui a pouquinho começa. Não, mas é verdade. Esses dias atrás, o Abimael postou uma matéria. Você é bolsonarista. Esse dia, o Abimael postou uma matéria. A pessoa não vai nem checar se realmente aquilo é legal, é uma fonte verídica ou não. Já começou ali os ataques. É porque essa página é petista, não sei o que. A gente só tá colocando a notícia, né, gente? A página não é petista. O Leandro é Bolsonaro. O Leandro é Bolsonaro. Trabalhei, eu sou PT. O Abimael é... Abimael é centrão. Mas, sou do centrão. Não, aqui nós temos de tudo. Mas o que a gente tem acima de tudo? Mas ninguém briga, a gente tem né? respeito. Exatamente. Foi o que eu tava falando. Acho que é ó. O mais importante. A gente tem que respeitar o que cada um é. Lá no... Não é verdade? Sim. Exato. Sim, lá no nosso programa, né? O Sem Mimimi, ali também. Eu sou direita e o Rafa é esquerda. E é legal a gente. E eu também vou lá no centro. E o Abimael é o centrão. Então a gente tá ali, a gente recebe convidados de todos os tipos, né? Cada um com a sua ideologia, cada um. A gente respeita todo mundo. Eu e o Rafa temos pensamentos diferentes e a gente se entende, cada um respeita o outro. E eu acho isso Quantos muito válido. Não, uns 10 anos. De paciência. É muito válido, porque você tá. Você tem um programa, você tem que ter várias opiniões ali diferentes da sua. E tudo bem, tá tudo certo. Eu acho que é isso, é você respeitar a opinião diferente da sua. Agora, como a gente tava falando do jornal. Outro dia, né, o Abimael ficou sabendo, colocaram lá, pegaram um trecho de uma de um diálogo nosso ali e colocaram lá no jornal Realidade, né? Então já vamos dar o nome aos bois, né? Colocou lá no jornal Realidade, eu na capa do jornal chamando o podcast de podcast do preconceito, me rotulando de um monte de nome. Quer dizer, não foi me ouvir. Não, aí eu conversei com o advogado, né? Aí o processo. Aí o advogado falou assim, olha, é um jornal pequeno, de pouca tiragem, não vale a pena. Você só vai dar... Nossa, mas eu nunca nem ouvi falar desse jornal. Nem tem tanto jornal assim aqui, não sabia não. Tem. Só, tem o regional e tem esse, que era do antigo Chaves. Não sei se você lembra do Chaves. Hoje é do filho dele agora, né? É do filho dele. É do Felício. Acho que não é o Felício, é o outro. Não, o Felício é o Vinícius. Vinícius. Isso, e aí Vinícius. Ele me colocou na capa, ele não me ouviu, ele não é jornalista. Nem vi isso aí. Não viu? Não. Aí ele não veio falar comigo, ele simplesmente colocou, me rotulou,
escreveu um monte de coisa a meu respeito, a respeito do podcast. E sem nem saber quem você é. Ele nem veio me perguntar, nem veio me ouvir pra, né? Pô, você tá querendo fazer uma matéria, você vai lá e ouve a pessoa envolvida, sim, né? E a mesma coisa aconteceu lá no Nova TV, né? Nova TV, eles colocaram esse mesmo trecho, colocou lá, falou. Só que aí o que, que eles falaram? Eles ouviram o lado deles, né? Eles não foram me ouvir. E a Mariana é jornalista. E meio revelado também, não foram ouvir. Então, quer dizer, por que, que não veio me ouvir? Por que, que não foi falar assim, ó, eu acho que o certo é isso, eu vou lá. Se eu tô fazendo uma matéria, eu não vou chegar num jornal ouvindo somente um lado. Eu tô sendo o quê? Parcial. Eu tô falando que lado que eu tô jogando. Eu posso não gostar do outro lado, mas eu tenho a obrigação de ouvir. Por quê? Eu não tô colocando ali a minha opinião. Você, como jornalista, você não pode pôr a sua opinião. Nunca, jamais. Não. Então, o jornalista tem que ouvir e aquela pessoa que está lendo a matéria ou ouvindo, ela tira suas próprias conclusões, sim, a partir dos depoimentos que o repórter colheu. Agora, você pegar é isso que eu falo. Você tem um jornal, ótimo, mas tem que ter responsabilidade, tem que ter ética. Como eu falei, é uma arma. É uma arma. Hoje em dia, tá muito assim. Aí o Abimael postou uma matéria esses dias e as pessoas, essa pagininha, esse jornalzinho, gente, ninguém tá mandando vocês seguir, não. Se vocês estão lá perdendo tempo comentando, que vocês estão com tempo. Vai lavar uma louça. Deixa eu comentar, que dá engajamento. Não, olha. Mas, tipo, vai ficar tirando... Eu fico louca. Eu tinha vontade bem, de mal, fala de mim. E comentar. Ô, Fia, você não tem um tanque de roupa pra lavar? Você sabe o que eu te falo? É bom porque aumenta seu seguidor. Não, mas vai vendo. Vai vendo. À noite, por acaso, eu não assisto jornal. Porque, igual eu te falei, TV lá em casa é só pra série, filme, essas coisas. Eu não assisto jornal. Eu tava passando, eu tava querendo saber o negócio da aposta que eu tinha feito no jogo. Olha lá. A mesma notícia. O jornalista falando a mesma notícia. E aí eu falei, aí eu queria ver esse bando de sem ter o que fazer entrar na página do jornal grande lá e falar essa pagininha, esse jornalzinho. Gente, é simples assim. É você a tem polarização, gente. Está polarizado. Mas a obrigação de respeitar exatamente. Aí, a partir disso que, assim, a gente fala, né? Você conseguiu muitos haters? Não, eu consegui muito seguidor. Muita gente começou a me seguir. Por quê? E fala assim, então beleza, eles conseguiram o que eles queriam. Você viu mais. Pra mim, você fica mais conhecida, você tem mais voz. Aí eu perguntei pra advogado, e aí, devo me pronunciar? Ele falou, de jeito nenhum. Ele falou, tá sendo bom pra você? Eu falei, mas eu não quero ficar me expondo. Ele falou, então não responde. Se você quiser, se tiver sendo bom pra você aumentar a sua visibilidade da sua página, aí você continua, aí você rebate. Por exemplo, direitos autorais. Mas estávamos em quatro ali, só a Nath e o Rebelado que foram os atacados. E o Rafa ficou só surfando. É isso que a Globo faz, né? E é o que a Nova TV fez. Eles pegam um trecho, eles editam aquilo e eles te rotulam daquilo. E sem te ouvir, né? Que bom que foi isso. Por quê? As pessoas foram lá e começaram a assistir. Não é? Sou doido pra que alguém fazer isso comigo. Parece. Ninguém falha. Faz com ela aí, ó. A primeira coisa que você fala, você pensa, eu vou processar, você tem o direito de processar. Aí depois você fala, processo, não vale a pena. Foi inventar a pólvora? Emocionista. Tá vendo, gente? Não pode armar o povo. As pessoas com mentalidade pequena já pensam em querer matar, sair matando. É igual o tiro de guerra. A gente tava lá com o som, né? Foram lá, tiraram a foto das pessoas ali. As pessoas que moram ali estão reclamando vocês ali. Agora, e os direitos autorais dela? Deixaram postar essa foto? Mas saiu na Nova TV. Tá tendo ainda o pessoal lá? Segundo informações. Não, acabou. As informações aí abriram um processo contra a TV. As pessoas que estavam ali na foto já juntaram e vai abrir um processo contra a TV que postou a foto deles ali. Peraí, as pessoas estavam aonde? Tiro de guerra. Área pública, sim, porém ninguém autorizou postar foto dele. Aí a TV foi lá e tirou foto deles. Foram na rede social do Ricardo Rebelato e pegaram as fotos. Mas pode, porque eles estão na rua. Sim. Entendeu? Mas se não autorizaram, né? Não, mas pode. Mas pode, porque se você estiver na rua, se você não quiser ser fotografado,
A não ser que a pessoa... Não, sim, a pessoa invadiu a rede social da pessoa e pegou invadiu, as fotos. Invadiu não, sabe? Não, mas a foto tava ele tá pública, para os seguidores dele, não para as pessoas. Não, a rede social é pública. Rede social já era. Rede social é rede social. Se você quer a sua rede social fechada, se você não quer ser visível, sua rede social é fechada. A única coisa que se fecha é o Instagram hoje, né? Porque... Isso é verdade. A mesma coisa de pegar a foto sua e você postando, né? Sem direito sua. Eu vou pegar uma foto da sua, careca, vou falar no Instagram, careca. Mas usa o Zervix. Pode já reclamar, né? Que ela não queria aparecer. Ela corta a cabeça e posta as mesmas roupas. É. Aí já não pode, né, gente? Não, aí elas mandam pra mim a foto e falam, nossa, vai lá que você, né? Porque umas nem corta a cabeça, né? Uma cidade vizinha com a loja da esquina ali fez isso com uma loja daqui. Mas era, vamos supor, loja Tabapuã. Aí catou uma foto minha e postou eu de rosto e tudo lá. E ainda não tirou nem o logo do tapete da loja ainda. Ai, meu pai. É, e aí ela printou e me mandou, falou, olha isso aqui. Que me mandaram. Eu falei, tá sério? Tá fazendo merchan gratuito. É igual as figurinhas do WhatsApp. Aí ela falou, aí ela pegou, mandou um texto pra ela. Olha, o modelo é minha, a roupa é da minha loja. E eu paguei pra ela fazer propaganda. E você tá usando a foto dela. Eu vou entrar em contato agora com ela. A pessoa bloqueou ela, foi lá, pagou a foto. Mas lojas até... É que eu falo pra ela, não vira. Mas tipo, Santos, São Paulo, tem um monte de loja que pega as fotos e usa. Ai, é absurdo, né, gente? E aí você acaba ainda... Roda, né? Vai rodando. Roda. Falta de ética em todo lugar. Colocou, né, na rede social, gente. É um abraço hoje em dia. É, e é duro pra loja, porque ela teve um custo comigo. Pagou você, pagou tudo, né? É, pagou por tudo. E aí a pessoa vai lá e usa a foto, né? Natália, quer deixar algum recado? Vai acabar já? Bem. 20 para as 10. Tá com fome, Fernando? Bom, eu queria parabenizar o espaço, ficou muito legal. Parabéns. Obrigada. Mesmo. Parabéns pro Elton que fez isso aqui. O Elton. Parabéns, eu falei pra ele, ó, ficou incrível, né? Esses quadros ainda, ele não me falou da onde que ele depois conseguiu. Depois eu falo, depois eu falo no PV. Eu acho que eu sei da onde. Depois, vamos ver, depois vamos já no PV. Mas é incrível, ficou muito legal, então... Parabenizar. Quiser vocês. Uma, pode te arrumar depois. Você fez um take nosso aqui. Né? E aí, agradecer, né, pelo convite. Tem que voltar com o Rafa, né? O Rafa, ele falou, mas você vai sim, mas depois você vai comigo. Rafa Beck? Rafa Beck. Um abraço pra ele. É igual a Regina, veio sem assim, o Will. Porque o Will tinha feito uma cirurgia. Bota o cabelo. Mas aí agora tem que trazer os dois juntos. Paty. Quer deixar alguma mensagem? Calma, a Natália nem terminou ainda. A Natália não terminou? Não, eu terminei, sim. Não, Marisa, a Natália terminou, é a segunda vez. Ah, é porque você interrompe as pessoas. Ai, o meu recado é assim, todo dia quando eu falo bom dia, né, lá de manhã, assim, eu não falo um boa noite, porque eu já vou super tarde, mas eu gosto de falar, gente, vamos viver esse dia, e é isso que eu falo, a gente tem que viver todos os dias como se fosse... O único ali, e eu falo para as mulheres, hoje você tem que primeiramente se amar em primeiro lugar, para você se gostar de tudo que você vestir, de tudo que você usar, entendeu? Né? Eu tô falando perante o que eu ponho ali, o que é o mais forte meu, que são sobre as propagandas. E assim, me seguem lá, qualquer dúvida que elas tiverem, pode me chamar ali, eu adoro conversar, acho que... Uma coisa que eu amo é o direct, né? Elas me mandam mensagem e a gente se interage muito ali. Então, assim, é essa mensagem que eu deixo, né? Precisando, eu tô ali no Insta. Ah, deixa eu só complementar, agora eu lembrei. Falar que a gente, agora, fim de ano, parou sem mimimi. A gente volta ano que vem. E aí também quero deixar o convite pra vocês irem lá, né? O Abimael sempre tá lá. O Abimael é pra continuar. Eu faço parte da equipe já. Você sabe que na última live o Fernando falou assim, tem que chamar a Abimael, hein? Claro, eu vi. Mas como que é isso aqui, sem mim aqui? Já tenho fã ali, hein, Abimael? Claro, isso aí, eu faço parte da equipe. Saiu. Obrigada. Vai, Dani. Eu só falei, você fazer o sorteio, né, antes. Ó, pessoal, vocês vão assistir na live aí. Hoje nós temos sorteio da Sport Show, vai sortear R$100 em várias compras. Então, primeira pessoa que comentar... Olha... Sport Show no Guaracanduva ganha.
Esporte Show, no Acorda Novo. Hoje estamos aí com parceria do Esporte Show, sorteando um vale compras de R$100. Eu vou comentar aqui, e a pessoa que comentar, Esporte na Guaratanduva ganha o Vale Compras. Então, Dani, vai até alguém responder aqui. Leandro? Bom, boa noite, Catanduva, toda a região. Obrigado, presidente de vocês aí. Um abraço. Eu que agradeço também. Tá por aqui, marido, como chama? Fernando. Fernando aí? Maurício. Maurício, obrigado Maurício pela presença. Deixa eu só voltar para mim, querido, rapidinho. Gilmar. Gilmar Pereira ganhou o Vale Compras da Sport Show. Foi me chamando no PV que eu te falo pra como você vai pegar o prêmio lá. No finalzinho da live, Vini, eu já fiz o merchan de vocês, viu? Você perdeu. Mas eu fiz o merchan pras meninas. Meu Pato, você leva o nome dos meninos lá, oficial, VP. Pode deixar. Você leva pra todo lado aí, vou ó. Vou levar assim. Manda eles mandarem um oi lá pra mim. Manda um post lá pra mim que eu vou colocar lá no Insta. Viu, Vini? Manda um post aí pra Patrícia Abreu aí no Instagram que ela vai divulgar vocês. Isso, ela, Natália, vamos divulgar os meninos. Vai, Leandro. Bom, várias pessoas comentaram aqui agora, já ganhou, tá? Gilmar foi meio a comentar aqui. Que ganhou aí o vale de R$100, tá? Novamente, falou obrigado a cada um de vocês. Obrigado, Catanduva, toda a região. Encontro vocês no evento domingo, lá no Glória, encontro de rolemã e logo após, no recinto, exposições. Já bem sim. Também tem feijoada lá, né? Quem não tem um carrinho não pode, não? Pode. Vai ter carrinho lá pra andar. Também pra ser emprestado ali. Emprestado, né? E não tem freio, fiquei sabendo, tá? Tem o freio do pé. Muito obrigado a cada um de vocês. Fique com Deus. Boa noite. Passo para a Dani Xavier. Vai na Mulher Braga. Gente, nossa, me perdi aqui. Depois os meninos vão mandar para a Tiz, para a Natália e o merchan deles. Gente, um beijo no coração de todos vocês. Até a próxima terça-feira. Se Deus quiser me abençoar, né? Nos abençoar. E o recadinho da noite é... Ame-se, valorize-se, se enxergue-se, tudo. Seja você em primeiro lugar. Para esse começo de ano, não trace metas, não trace aqueles objetivos malucos. Eu não faço mais isso, vamos sabia? Vamos viver um mês de cada vez, uma semana de cada vez, um dia de cada vez. Sempre procurando melhorar, sempre procurando ser melhor do que o dia anterior, do que a semana anterior, do que o mês anterior. Sempre tentando se colocar em primeiro lugar e fazer aquilo que faz bem pra você. O mundo já tem hipocrisia demais pra gente ser hipócrita com os nossos próprios objetivos. Beijo no coração de todos vocês e até a próxima. Até a próxima. Mas falta uma coisinha, tá? Antes da gente encerrar, pessoal, os Instagram das meninas estão aí, mas passa novamente o comentário de vocês. O Instagram, né? Tá aqui embaixo, mas passa. Ó, meu Instagram aí, pra quem quiser me acompanhar, que não me segue aí, é patrícia.abreu. Me segue lá, vocês vão encontrar 1000 pontinhos nos meus stories, mas tenho certeza que vai ter sempre alguma coisa que vai interessar. Isso mesmo. Eu tô indo dormir com aquele macacão preto na cabeça. Nossa, Natália. Senhora. O meu, se o pessoal quiser me seguir, é natália_ziviane no Instagram. Ou também o podcast Sem Mimimi. Tem no Face, tem no Instagram, tem no YouTube. E agradeço aí mais uma vez pelo convite. Boa noite, Vini. Boa noite, Lucrécia. Boa noite, Jéssica, Marcelo. Boa noite a todos e até semana que vem. Da série Receitas para a Copa, você já imaginou fazer um salgado com apenas 2 ingredientes? Gente, mandioca com queijo coalho e matilate é o melhor salgado da sua vida. É muito fácil fazer. Vem comigo que eu te ensino. E pra começar, vamos ralar o queijo coalho matilate. Gente, esse queijo coalho, sem brincadeira, é o melhor do Brasil. Mandioca já cozida e ainda morninha, vamos temperar com sal e pimenta e agregar o queijo coalho. Tudo bem misturadinho, agora é só dispor a massa em um refratário coberto com papel filme e levar pra gelar. Faça os cortes e leve pra air fryer. Gente, menos de 10 minutos, olha essa delícia! Sem brincadeira, é um dos melhores salgados que eu já comi. Matilate, há 50 anos, a gente faz sorrindo. Doar órgãos é fazer valer sua vida através de outras vidas. É saber que o ponto final de uma história pode ser o início de várias outras. É escolher dar uma nova chance para quem fica. Fale com a sua família e informe sua vontade de ser um doador. Afinal, são eles que vão decidir por você. E saber que esse é um desejo seu faz toda a diferença. Doação de órgãos. A vontade é sua. A decisão é deles. Fale com sua família. Uma campanha dos hospitais da Fundação Padre Albino.
Basquete, vôlei, futebol, aqui o seu esporte preferido é show. Esporte Show, Esporte Show. Praticar esporte é saúde, praticar esporte também é show. Esporte Show, Esporte Show, show! Tudo em roupas e artigos esportivos. Esporte Show, aqui o seu esporte é show. Show, Esporte Show. A Netflix informa. Evite aglomerações. Pague seus boletos online através do site netflixbr.com. Conheça nosso site. Tem muitas novidades e promoções. Netflix, a melhor internet de fibra ótica e o suporte mais avançado para você navegar com ultra velocidade. Ligue agora 10617 ou adicione nosso WhatsApp 17 988 28 1000. É Netflix.